Bom cara demais. É muito querido, gente. O cara é amado por todo mundo. Eu citei ali no começo que você é irmão do Chris Brown. É uma brincadeira que você fez pra se inscrever numa rede social. Não, como não. É que tá essa história do meme? Não, é que é mesmo. Eu sei que é verdade, pô. É meu. Ele que falou, pô. Não fui eu que falei. Pois é, pô, pois esse é. Aqui é meu irmão. Os seguranças vieram pra me tirar, foi em Nova York. Segura que esse aqui é meu irmão. É, os seguranças vieram pra tirar foto quando ele me viu, ele já me seguia no Instagram. Ele falou, fucking shit, o Naldo? Tu já ri, mano. Pô, aí ele, vamos tirar uma foto, pá. E aí quando ele veio tirar a foto, os seguranças vieram tirar, porque os seguranças não sabiam que era eu. Ele falou, não. Esse aqui é meu irmão, deixa ele aqui. Se massa, ele falou, é meu irmão, tá cara, falado. Eu fico pensando assim, eu sei que o Chris Brown é uma das inspirações pra você, você é muito fã. É. Fico imaginando assim, essa reviravolta na sua vida, né? Você imaginando isso lá atrás, eu não acho que você imaginava isso lá atrás. Mano, excelente fala sua, porque desde 2008 eu falava do Chris Brown, eu sempre elogiei ele, sempre falei que ele era uma referência pra mim. Era bom, né, bicho? Isso, é, eu conheci, eu ganhei um CD dele, DJ produtor Robson Leandro, na Rádio Globo, me deu em 2007 um CD do Chris Brown, um disco ainda, um CD, né? E quando eu vi aquilo, eu fiquei louco, já gostava do Usher e tal. Só que aí o Chris Brown, eu vi vendo a energia dele toda em cima do palco e daí então foi me inspirando até acontecer isso, dele me seguir no Instagram, dele postar uma foto minha que tá até hoje lá no feed dele. Se você acha que é mentira, pode ficar ligado que não é mentira. Tá lá minha foto, ele me seguiu, a gente já se encontrou algumas vezes, já trocamos ideia, já combinamos de gravação. Tem muita novidade por aí. Massa, que top, bicho. Então, você e a Melody lançaram uma música que é inspirada numa música do Chris Brown, né? Que é a Love Love, inspirada em Kiss Kiss. Sim. Assim, eu sei o quanto é difícil, assim, a gente vê vários artistas fazendo versões de músicas que estão fazendo, fizeram muito sucesso lá fora. Uhum. Eu fico querendo saber como é que você conseguiu essa liberação, cara. Não, eu tenho o número dele. Você ligou pra ele, Eu não perturbo ele, né? Porque é um irmão e, pô, uma estrela do tamanho que ele é. Eu não perturbo nunca, mas nessa situação eu liguei pra ele e pedi a liberação da música Love Love. E ele me deu a liberação, mas são pouquíssimas vezes, assim, se eu não me engano, foi a segunda vez que eu falo com ele. Até pelo lance que a gente combinou de gravar um som, eu sempre deixei ele à vontade, tá, pra que esse momento aconteça. E aí eu tenho a liberação da Kiss Kiss, que é uma homenagem a ele, né? Uma liberação da Love Love, que é uma homenagem ao Chris Brown. Todo mundo entende dessa brincadeira toda do meme e tal. E aí a Love Love é um grande hit, né? Eu e a Melody e eu. Quero até mandar um beijo pra ela, pra toda a família dela, toda a equipe. Beijão pra Melody também. E a música é uma grande realidade hoje. Estourada demais da conta, né, bicho? Demais da conta, né? A galera tá fazendo as dancinhas. Já aprendeu a dancinha? Cara, eu tô aprendendo. A gente vai fazer. Na hora que a gente for tocar a música, eu vou tentar. Vou tentar fazer a dancinha. Eu sou muito ruim, a galera que tá aqui me acompanhando. Que nada, você sabe que eu não sei dançar. Não, eu quero fazer uma brincadeira com você, Naldo. Ah. A gente te apelidou aqui, essa brincadeira é de A Mala é Falsa, que é o nome de uma das minhas músicas. Inclusive, quando eu lancei essa música lá em 2016, você gravou um videozinho cantando ela, que ajudou a viralizar a música. Hoje eu abri o programa cantando essa música. Mas tem alguma coisa a ver com falsa, com mentira? Não. Você vai entender, ó. Ah. Dentro de cada uma dessas malas aqui, tem uma história sobre você. Ah. Que pode ser verdadeira ou pode ser falsa, entendeu? Aí eu vou pegar uma mala de cada vez, vou ler a história que tá aqui dentro e você solta o verbo. Pode ser? Beleza. Mano, você vai duvidar de mim? Eu não duvido de ser nada, cara. Tudo eu sei que é verdade. Amigo há muito tempo, hein? Tudo eu sei que é verdade. Aí você vai contar, você vai destrinchar a história ali, pode ser? É porque eu falo isso porque assim, na verdade eu fico meio bolado porque fica rindo, duvidando. Eu já vi. É, mas você é meu parceiro, acho que você não vai me sacanear. Vamos lá. A gente é isso, pô. Então, simbora assim, ó. Eu vou pegar essa mala aqui e vai ter uma história aqui dentro e você vai me contar sobre essa história, se ela é verdadeira, se ela é falsa. Felipe, vamos ver o que tu vai arrumar pra cara, mim. Cara, essa daqui, ó. Naldo confessa que o seu recorde de sexo com a esposa foi 37 vezes em uma semana. Já bati isso aí, pô. Essa já, depois? Já bati. Depois que você falou? Claro. Essa daqui eu acho que é a única que eu não acredito, Naldo. Não, tá maluco, uma mulher dessa. Cara, mas assim, é fácil. Sem nenhum aditivo, você não toma nadinha pra... Que aditivo? Não sei o que é aditivo. Que é tudo, é aí tudo eu tô nessa genética fase. Mesmo. Porra, meu irmão. Tu, sauna aí, piscina, tudo. Exagerado. 37. Comigo é tudo exagerado. 37? Olha, tinha um negócio de uma luta que eu ia fazer. Quando eu vi que a luta tava tomando muito tempo, eu falei, que luta o quê, pô? Saber de luta, vou saber. Você vai deixar a luta que você quer, isso vai dar tá cama. A melhor luta que existe. Cara, mas 37, você jura? Já bati 41 agora. Ai, gente, Brasil, 41. Agora ele bateu o próprio recorde. Não duvidem, porque se tivesse como, eu ia fazer ao vivo, hein? Não tem como, porque vai virar produto para maiores de 18 anos. Não é minha intenção. Verdade, Tom, né? Ó, bora para a próxima aqui.
Essa daí eu não consigo. Essa daí, 41, meu amigo. 41, Felipe. Tu tá em quantas, Felipe? Fala pra mim. Eu acho que 3, velho. 4. Isso por semana? Ah, que isso, mano. Tô acreditando, não. Tu é. Não. Mais um pouquinho. Mas 41 vai demorar demais, bicho. Vai demorar muito. 41 num mês vai demorar demais. Um mês? Pô, tá igual ratinho. Ronaldo vai assinar a nova coleção de roupas do Kanye West. Não, isso é a maior pura verdade. Tô falando com ele agora recentemente. Enquanto a galera fica rindo, eu tô trabalhando, bicho. Aí, ó. Kanye West. Isso ele é verdade. Tá... Esses dias eu encontrei com o Kanye West no jogo do Golden State Warriors, lá em São Francisco. E por sinal, eu tenho a tatuagem aqui do LeBron James, da Griffith, do LeBron, que é meu grande ídolo. E você tem... Eu tenho a do Curry. A do Steph Curry, que acho que ninguém sabe. Você tinha que mostrar também. Pois é, pra cara. Pra gente entender essa fita, pra galera entender que a gente gosta do basquetebol. Kanye West vai lançar sua nova coleção e aí me pediu uma consultoria e, consequentemente, junto a isso, simultaneamente, eu vou estar assinando a nova coleção do Kanye West. É mais uma pra galera ficar falando que é mentira. Eu não ligo, porque vocês adoram ficar fazendo meme disso. Mas tá ali o Kanye West. Por que você tá rindo, bicho? Não, porque eu também fico grilado com essa galera aí. Ó, essa história ficou circulando por aí, mas qual que é a sua conexão com a moda, cara? Tipo, tal. Todo mundo... Você é um cara muito estiloso. De verdade. O cara que... Eu me inspiro em você pra... Eu sou apaixonado por tênis também, igual você. Eu me inspiro em você pra me vestir de vez em quando. Inclusive, hoje eu tô com um look inspirado no Naldo. Você falou isso aí, Ed. Fico feliz com tudo isso. Qual é a sua conexão com a moda?